Desta vez, o goleador do campeonato não se destacou pelos gols decisivos e desconcertantes que costuma marcar. Durante o tempo em que esteve em campo, Serginho fez muito pouco para que o Santos conseguisse um melhor resultado diante do Juventus. Logo no começo da partida, ele tentou provocar o volante Rocha com uma série de cotoveladas. Apesar da irritação de Serginho e do mau futebol de todo o time, o Santos largou na frente. Paulo Leme recebeu pelo meio e de bico fez 1 a 0. No segundo tempo, quando Serginho aprontou de vez, começou a reação do Juventus. Raldinei aproveitou bem a sobra na área para empatar a partida. 1 a 1. 3 minutos depois, na cobrança do escanteio, Juninho cabeceou para Raldinei marcar também de cabeça. Juventus 2 a 1. Num rápido contra-ataque, o Ponta Betinho fechou o placar. Juventus 3, Santos 1. Este gol deixou o Serginho completamente perturbado, a ponto de fazer uma falta desleal no lateral direito Jairo e ser expulso da partida. Mas o vexame proporcionado pelo centroavante não terminou aí. Inconformado com a expulsão, Serginho partiu para cima do zagueiro Juninho. Foi uma verdadeira perseguição por todo o campo, que só terminou quando os outros jogadores conseguiram conter o centroavante do Santos. Juninho escapou ileso. Ele não mostrou se é bom de briga, mas provou que é um ótimo corredor.